A presidência informa o recebimento da seguinte correspondência: o ofício o deputado do deputado Citro Celindo Citrocel, presidente da Comissão do Trabalho da Previdência e da Assistência Social, encaminhando os documentos entregues em audiência pública pela Associação Profissional dos Trabalhadores e Beneficiários do Instituto de Previdência dos Servidores do Estado de Minas Gerais e pelo Sindicato dos Servidores do ipsem Passa-se a primeira fase da ordem do dia que compreende a discussão e a votação de pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. Sobre a mesa a proposta de emenda à Constituição número 55 de 2020, de autoria do governador do estado, que altera o sistema de previdência social dos servidores públicos civis, moderniza a política de gestão de pessoas, estabelece regras de transição e dá outras providências. A referida proposição recebeu em plenário, no primeiro turno, o substitutivo número 3, de autoria do Governador do Estado, e volta a esta comissão para aparecer. Designo relator o deputado Cássio Soares, a quem indago se está em, se está em condições de emitir o seu parecer. Praticamente, senhor presidente, eu peço três minutos de suspensão apenas para os últimos ajustes. Meu Deus. Combinado. Mais três minutos, pessoal. Senhor presidente, nobres deputados e deputadas da Assembleia Legislativa de Minas Gerais, população mineira, é, nós recebemos na semana passada um substitutivo por parte do governo do Estado versando sobre um novo texto que diz respeito à reforma da previdência do estado de Minas Gerais, mais especificamente quanto à proposta de emenda constitucional número 55 de 2020. Nós entendemos, depois de muito diálogo, muita conversa eh, e muitos entendimentos, principalmente com aquelas pessoas que foram ouvidas ao longo do processo de confecção e de preparo e conclusões. Da, do nosso relatório aprovado na quinta-feira passada nesta comissão especial concluímos por rejeitar praticamente na sua totalidade o relatório o substitutivo apresentado pelo governo do estado mantendo é, sobremaneira o mesmo texto com pequenas modificações daquele texto apresentado na quinta-feira passada e que foi aprovado por esta comissão especial e dessa maneira, eu passo a emitir novamente o meu parecer com a base sustentada no parecer da semana passada. Parecer sobre emendas apresentadas em plenário à proposta de emenda à Constituição número 55 de 2020. Comissão de proposta de emenda à Constituição número 55, de autoria do governador do estado, encaminhada por meio da mensagem número 88 de 2020. A proposição em epígrafe altera o sistema de previdência social dos servidores públicos civis, moderniza a política de gestão de pessoas, estabelece regras de transição e dá outras providências. Publicada no Diário do Legislativo de 23 de junho de 2020, a proposição foi distribuída à Comissão de Constituição e Justiça e a esta comissão especial. A Comissão de Constituição e Justiça concluiu pela juridicidade constitucionalidade e legalidade da proposta na forma do substitutivo número 1, que apresentou e pelo desmembramento da, de parte da proposição original e sua apresentação na forma de proposta de emenda à Constituição constante no anexo. Posteriormente, esta comissão especial opinou pela aprovação na forma do substitutivo número 2 que apresentou. Na fase de discussão da proposta no primeiro turno, foi apresentado em plenário o substitutivo número 3 que vem a esta comissão para receber parecer nos termos do artigo 201 combinado com parágrafo 2º do artigo 188 ambos do regimento interno. O objetivo da proposta de emenda à Constituição em exame, após o desmembramento promovido pela Comissão de Constituição e Justiça no substitutivo número 1 que apresentou, consiste na promoção de alterações no regime previdenciário dos servidores civis do Estado. De acordo com a justificação apresentada pelo governador do estado, autor da proposta, a sua aprovação é necessária para adequar o texto constitucional às novas regras implementadas pela emenda constitucional número 103 de 12 de novembro de 2019. Emenda Constitucional número 103 de 2019, bem como para garantir a sustentabilidade do equilíbrio fiscal e atuarial do crescimento econômico da geração de empregos e do próprio pagamento dos benefícios atuais e ulteriores aos servidores civis aposentados e pensionistas. A Comissão de Constituição e Justiça, na análise que fez da proposição, opinou pela sua aprovação, porém, na forma do substitutivo número um que apresentou, o qual promoveu o desmembramento da proposta em duas proposições específicas, estirpando desta. Toda a matéria de natureza administrativa, mantendo apenas a matéria pertinente à reforma previdenciária. Esta comissão especial, após estudo aprofundado sobre a matéria previdenciária e inúmeras discussões e reuniões realizadas com mais de 40 entidades representativas de servidores, abrangendo a maioria das carreiras do serviço público do Estado, opinou pela aprovação da proposta na forma do substitutivo número 2, cujo texto. Promove alterações necessárias para tornar a reforma mais justa e equânime. Durante a discussão na matéria, em primeiro turno, foi apresentado em plenário o substitutivo número 3, de autoria do Governador do Estado, encaminhado a esta Casa por meio da mensagem número 95, de 27 de agosto de 2020. Em sua justificação, o Governador explica que o objetivo do substitutivo apresentado. É atender à técnica legislativa, aperfeiçoando o texto originalmente encaminhado e de modo a obter maior clareza, coesão e objetividade pontuais à proposta. Analisando o substitutivo número 3, apresentado em plenário pelo governador do Estado, entendemos que ele não merece ser aprovado, tendo em vista que praticamente não difere da proposta original, a não ser por algumas mudanças de redação. E outras poucas de conteúdo. Ou seja, a emenda substitutiva do Governador do Estado não contempla em seu conteúdo os importantes avanços trazidos pelo substitutivo número 2, apresentado por esta comissão especial e aprovado em reunião. Registre-se que apenas dois pontos trazidos pelo substitutivo número 2 desta comissão especial foram contemplados no substitutivo número 3 em exame. Quais sejam? A previsão de que o Estado adotará mecanismos para incentivar a opção pelo regime de previdência complementar pelos servidores que ingressaram antes de sua instituição, acréscimo do parágrafo 16A ao artigo 36 da Constituição Estadual, conforme proposto no substitutivo número 2, e a adequação da redação do parágrafo 28 do artigo 36 da Constituição do Estado. Ao texto do parágrafo 13 do artigo 37 da Constituição da República de 88, que trata da readaptação de servidor em razão de limitação em sua capacidade física ou mental, prevendo que será mantida a remuneração do cargo de origem conforme a redação do substitutivo número 2 e não a remuneração que lhe for mais vantajosa. O fato é. Que várias outras alterações de conteúdo sugeridas no parecer desta comissão especial não foram contempladas no substitutivo número 3, razão pela qual aprová-lo na sua íntegra seria jogar por terra todos os avanços conquistados pelo trabalho realizado por esta comissão especial na elaboração e aprovação do substitutivo número 2. Por outro lado. Após reexame da matéria em decorrência da apreciação do substitutivo número 3 apresentado pelo governador do estado, identificamos alguns pontos do substitutivo número 2 apresentados por esta comissão especial que merecem aprimoramento de técnica legislativa. E assim, identificamos também alguns pontos que merecem um aperfeiçoamento de mérito, ajustando a proposta para torná-la ainda mais justa e equânime. O su substitutivo número 4, a seguir apresentado, contempla exatamente os citados aprimoramentos que passamos a explicar. Com relação à redação do parágrafo 21A do artigo 36 da Constituição Estadual, a que se refere o artigo 2o do substitutivo número 2, entendemos que ela merece um aprimoramento de forma a evitar dúvidas na sua interpretação, incluindo menção expressa em seu texto. A Defensoria Pública. Isto porque a sua menção expressa se faz necessária para estipar, estipar dúvidas interpretativas, uma vez que, conforme o próprio artigo 162 da Constituição Estadual, referenciado pelo parágrafo 21a, a que se pretende acrescentar ao artigo 36 da Constituição Estadual, a Defensoria Pública, após autonomia financeira constitucionalmente conquistada, também recebe seus recursos, inclusive os valores destinados aos benefícios previdenciários dos seus membros por meio dos duodécimos. Quanto à redação do caput do artigo 36, alterada pelo artigo 2 do substitutivo número 2, sugere-se apenas ajustes de redação pro, reproduzindo determinação da própria Constituição da República no sentido de que, a instituição previdenciária responsável por gerir o regime próprio de previdência social deve ter natureza pública e instituição por lei. Com relação à idade mínima de aposentadoria, entendemos prudente o retorno aos parâmetros estabelecidos pela proposição original e mantidos pelo substitutivo número 1 um da Comissão de Constituição e Justiça, exclusivamente com relação às servidoras que ingressarão no serviço público estadual. Após a entrada em vigor desta emenda, evitando-se assim riscos de questionamento quanto à eficácia das medidas de enfrentamento ao déficit. Quanto aos artigos 18A, 18B, 18C e 18D, acrescidos ao artigo 36 da Constituição Estadual pelo artigo 2 do substitutivo número 2, entendemos ser necessário ajuste de mérito. Tornando a regra mais justa e menos onerosa aos aposentados e pensionistas que recebem proventos e pensões dentro da faixa de até três salários mínimos, na hipótese de existência de déficit atuarial. Com relação ao artigo 148, acrescido ao ato das disposições constitucionais transitórias, pelo artigo 5 do substitutivo número 2 entendemos ser é necessário o aperfeiçoamento da sua redação consignando de forma clara e expressa as regras de transição para o policial do órgão a que se refere o inciso 3 terceiro do artigo 62 da Constituição do Estado ou policial civil do órgão a que se refere o inciso primeiro do artigo 136 da Constituição do Estado e o ocupante de cargo de agente penitenciário ou de agente socioeducativo que tenham ingressado nas respectivas carreiras até a data de entrada em vigor desta emenda constitucional, assegurando-lhes a integralidade e a paridade. Por fim, acatando proposta de emenda apresentada a esta comissão especial, entendemos ser meritória a manutenção da isenção tributária dos portadores de doença incapacitante no que tange ao recolhimento da contribuição previdenciária, razão pela qual sugerimos que o parágrafo 19 do artigo 36 da Constituição Estadual não seja revogada matéria esta que se encontra dentro da autonomia do Estado. Em face do exposto, opinamos pela rejeição do substitutivo número 3 apresentado em plenário pelo Governador do Estado e pela aprovação da proposta de emenda à Constituição número 55, de 2020, na forma do substitutivo número 4, a seguir apresentado. Substitutivo número 4. Altera a Constituição do Estado a fim de modificar o sistema de previdência social dos servidores públicos civis, estabelecer regras de transição e dar outras providências. Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais aprova artigo 1o, alineado o inciso 14o do artigo 10. Da Constituição do Estado passa a vigorar com a seguinte redação: a organização, efetivos, garantias, direitos, deveres, inatividades e pensões da Polícia Militar e do Corpo de Bombeiros Militar, artigo 2, o caput, os parágrafos 1, 2, 4 e 5. O inciso 2 do parágrafo sexto, e os parágrafos 7o, 9o, 11o, 13o, 14, 15, 18o, 20, 21o e 25o do artigo 36 da Constituição do Estado, passam a vigorar com a seguinte redação, ficando acrescentados ao mesmo artigo, os parágrafos 4A, 16o A, 18o a, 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 18o D. 21 º A, 26o, 27o, 28 º e 29 a seguir. Artigo 36. Aos servidores titulares de cargos de provimento efetivo do Estado, incluídas suas autarquias e fundações, é assegurado o regime próprio de Previdência Social nos termos deste artigo de caráter contributivo e solidário. Mediante contribuição do Estado, dos servidores ativos e aposentados e dos pensionistas, observados critérios que preservem o equilíbrio financeiro e atuarial, que será gerido por instituição previdenciária de natureza pública e instituída por lei. Parágrafo 1. Os servidores abrangidos pelo regime de previdência de que trata este artigo serão aposentados. 1. Um, Voluntariamente, desde que observada a idade mínima de 62 anos de idade, se mulher, e 65 anos de idade, se homem, bem como o tempo de contribuição e os demais requisitos estabelecidos em lei complementar. 2. Por incapacidade permanente para o trabalho, no cargo em que estiver investido, quando insuscetível de readaptação, hipótese em que será obrigatória a realização de avaliação periódica para verificação da continuidade das. Con condições que ensejaram a concessão da aposentadoria na forma da lei. 3. Compulsoriamente aos 75 anos de idade com proventos proporcionais na forma de lei complementar. Parágrafo 2 Os proventos de aposentadoria não poderão ser inferiores ao valor mínimo a que se refere o parágrafo 2 do artigo 201 da Constituição da República ou superiores ao limite máximo estabelecido para o regime geral de previdência social, observado o disposto nos parágrafos 14 a 16. Parágrafo 4 é vedada a adoção de requisitos ou critérios diferenciados para concessão de benefícios do regime próprio de previdência social do Estado. Ressalvado o disposto nos parágrafos 4A e 5. Parágrafo 4, alínea A serão estabelecidos em lei complementar os critérios de idade e tempo de contribuição diferenciados para a aposentadoria. 1. Um, de servidores com deficiência. 2. De ocupantes dos cargos de carreiras policiais, de agente penitenciário e de agente socioeducativo e dos membros da polícia legislativa que se refere ao inciso 3 do artigo 62 Terceiro, de servidores cujas atividades sejam exercidas com efetiva exposição a agentes químicos, físicos e biológicos prejudiciais à saúde ou à associação desses agentes vedada a caracterização por categoria profissional ou ocupação. Parágrafo quinto, Os ocupantes do cargo de professor poderão aposentar-se voluntariamente aos 55 perdão, aos 57 anos de idade se mulher. E aos 60 anos de idade se homem, desde que comprovem o tempo fixado em lei complementar de efetivo exercício das funções de magistério na educação infantil e no ensino fundamental e médio. Parágrafo 6, inciso 2, a percepção simultânea de proventos de aposentadoria pelo regime de previdência a que se refere este artigo e o artigo 40 da Constituição da República, bem como de remuneração. De inatividade dos militares é que se refere o artigo 39 dessa Constituição e os artigos 42 e 142 da Constituição da República, com a remuneração de cargo, função ou empregos públicos, ressalvados os cargos acumuláveis na forma prevista nesta Constituição, os cargos eletivos e os cargos em comissão declarados em lei de livre nomeação e exoneração. Parágrafo 7. Lei disporá sobre a concessão do benefício da pensão por morte, observado o disposto no parágrafo 2 do artigo 201 da Constituição da República, quanto ao valor do benefício, quando se tratar da única fonte de renda formal a, a oferida pelo dependente, e tratará de forma diferenciada a concessão da pensão na hipótese de morte aos servidores de que trata o inciso 2 do parágrafo 4, alinear a, decorrente da de agressão sofrida no exercício ou em razão da função. Parágrafo 9 O tempo de contribuição federal, estadual, distrital ou municipal será contado para fins de aposentadoria, observado o disposto nos parágrafos 9 e 9º alínea A do artigo 201 da Constituição da República, e o tempo de serviço correspondente será contado para fins de disponibilidade. Parágrafo 11º Aplica-se o limite do fixado no parágrafo 1 do artigo 24, a soma total dos proventos de aposentadoria ou da remuneração de inatividade dos militares, inclusive quando decorrentes da acumulação de cargos, funções ou empregos públicos, bem como de outras atividades sujeitas à contribuição para o regime geral de previdência social, e ao montante resultante da adição de proventos de aposentadoria com remuneração de cargo acumulável na forma desta constituição, de cargo em comissão declarado em lei de livre nomeação e exoneração ou de cargo eletivo. Parágrafo 13º. Aplica-se ao agente público ocupante exclusivamente de cargo em comissão declarado em lei de livre nomeação e exoneração ou de outro cargo temporário ao detentor de mandato eletivo, e ao ocupante de emprego público, o regime geral de previdência social em observância ao disposto no parágrafo 13º do artigo 40 da Constituição da República. Parágrafo 14º, o benefício do regime próprio de previdência social limitado ao valor máximo do benefício do regime geral de previdência social, observado o disposto no parágrafo 16º Poderá ser cumulado com os valores de aposentadoria e pensão do regime de previdência complementar criado por lei de iniciativa do governador. Parágrafo 15o. O regime de previdência complementar de que trata o parágrafo 14o oferecerá plano de benefícios somente na modalidade de contribuição definida e será efetivado por intermédio de entidade fechada ou de entidade aberta de previdência complementar observado o disposto no artigo 202 da Constituição da República. Parágrafo 16 A, alínea A. O Estado adotará mecanismos para incentivar a opção de que trata o parágrafo 16º. Parágrafo 18º. O Estado, por meio de lei, instituirá contribuições para custeio do regime próprio de previdência social, cobradas dos servidores ativos, dos aposentados e dos pensionistas que poderão ter alíquotas progressivas de acordo com o valor da base de contribuição ou dos proventos de aposentadoria e de pensões, observado o disposto no parágrafo 18º do artigo 40 da Constituição da República. Parágrafo 18, alínea A. Quando houver déficit atuarial e contribuições ordinárias dos aposentados e pensionistas, poderá incidir sobre o valor dos proventos de aposentadoria e de pensões que supere três salários mínimos. Parágrafo 18º, a linha B. Demonstrada a insuficiência na medida prevista no parágrafo 18º, a linha A, para equacionar o déficit atuarial, é facultada a instituição de contribuição extraordinária dos servidores públicos ativos, dos aposentados e dos pensionistas, que deverá ser instituída simultaneamente com outras medidas... Para equacionamento do teste e vigorará por período determinado estabelecido na lei que a instituir. Parágrafo 18, a linha C. As contribuições de que tratam os parágrafos 18, a linha A e 18, a linha B serão instituídas por meio de lei específica. Parágrafo 18, a linha D. No caso de adoção de alíquotas progressivas nos termos do parágrafo 18º, os valores de referência utilizados para fins de fixação das faixas de incidência das alíquotas serão atualizados na mesma data e com o mesmo índice em que se der o reajuste dos benefícios do regime geral de previdência social, ressalvados aqueles eventualmente vinculados ao salário mínimo aos quais se aplicará a legislação específica. Parágrafo 20. Observados os critérios a serem estabelecidos em lei, o servidor titular de cargo efetivo que tenha completado as exigências para aposentadoria voluntária e que opte por permanecer em atividade terá direito a abono de permanência equivalente no máximo ao valor da sua contribuição previdenciária até completar a idade para aposentadoria compulsória. Parágrafo 21º é vedada no âmbito do Estado a existência de mais de um regime próprio de previdência social e de mais de um órgão ou entidade gestora desse regime, abrangidos todos os poderes, órgãos e entidades autárquicas e fundacionais que serão responsáveis pelo seu financiamento, observados os critérios, parâmetros e a natureza jurídica definidos na Lei Complementar Federal de que trata o parágrafo 22º do artigo 40 da Constituição da República. Parágrafo 21º, alínea A. Os valores destinados aos benefícios dos membros e servidores dos órgãos dos poderes legislativo e judiciário do Ministério Público do Tribunal de Contas e da Defensoria Pública, integrarão os recursos de que trata o artigo 162 da Constituição do Estado, serão pagos pelas respectivas tesourarias e não integrarão as despesas de pessoal. Parágrafo 25o. 25, para fins de aposentadoria, será assegurada a contagem recíproca do tempo de contribuição entre o regime geral de previdência social e regime próprio de previdência social e dos regimes próprios entre si. Observada a compensação financeira de acordo com os critérios estabelecidos em lei. Parágrafo 26. O tempo de serviço militar exercido nas atividades de que tratam os artigos 42, 142 e 143 da Constituição da República e o tempo de contribuição ao regime geral de previdência social ou a regime próprio de previdência social terão contagem recíproca desde que não concomitantes para fins de inativação militar ou aposentadoria e a compensação financeira será devida entre as receitas de contribuição referentes aos militares e as receitas de contribuição aos respectivos regimes. Parágrafo 27º É vedada a complementação de aposentadorias de servidores públicos e de pensões por morte a seus dependentes que não seja decorrente do disposto nos parágrafos 14º a 16º ou que não seja prevista em lei que extinga regime próprio de previdência social. Parágrafo 28º, o servidor público titular de cargo efetivo poderá ser readaptado para exercício de cargo cujas atribuições e responsabilidades sejam compatíveis com a limitação que tenha sofrido em sua capacidade física ou mental, enquanto permanecer nessa condição, desde que Possua a habilitação e o nível de escolaridade exigidos para o cargo de destino, mantida a remuneração do cargo de origem. Parágrafo 29. A aposentadoria concedida com sua utilização de tempo de contribuição decorrente de cargo, emprego ou função pública, inclusive do regime geral de previdência social, acarretará o rompimento do vínculo que gerou o referido tempo de contribuição. Artigo 3º. A alínea C do inciso 3º do caput do artigo 66, o inciso 18º 18, eh, do caput do artigo 98 e o parágrafo único do artigo 126 da Constituição do Estado passam a vigorar com a seguinte redação. Artigo 66. Parágrafo 3º, alínea C. O sistema de proteção social dos militares e o regime de previdência e o regime jurídico único dos servidores públicos da administração direta, autárquica e fundacional, incluídos os proventos de cargo e a estabilidade. Artigo 98, parágrafo 8. O ato de remoção e a disponibilidade do magistrado, por interesse público, fundar-se a indecisão pelo voto da maioria absoluta dos membros do Tribunal ou do Conselho Nacional de Justiça, assegurada a ampla defesa. Artigo 126, parágrafo único, aplica-se aos casos de disponibilidade o disposto no inciso segundo do caput. Artigo quarto. O inciso 4 do capte do artigo 144 da Constituição do Estado passa a vigorar com a seguinte redação, ficando acrescentado ao mesmo artigo o parágrafo 4 a seguir. Artigo 144, inciso quarto. Contribuição de seus servidores ativos e inativos, bem como de seus pensionistas, para custeio do regime próprio de previdência. Parágrafo 4. A alíquota da contribuição a que se refere o inciso quarto do CAPT não poderá ser inferior à alíquota da contribuição dos servidores titulares de cargos efetivos da União, exceto se demonstrado que o respectivo regime próprio de Previdência Social não possui déficit atuarial, nem, em nenhuma hipótese, inferior às alíquotas aplicáveis ao regime geral da Previdência Social. Artigo 5 Ficam acrescentados aos atos das disposições constitucionais transitórias da Constituição do Estado os seguintes artigos 143 a 155. Artigo 143. Ficam mantidos para os segurados que tenham ingressado no Instituto de Previdência do Legislativo do Estado de Minas Gerais e Pilengue até a data de publicação da lei complementar número 140. De 12 de dezembro de 2016, e para seus dependentes, as regras do conjunto de benefícios desse Instituto, ficando também mantidas a autonomia administrativa e financeira e a personalidade jurídica autárquica do Instituto, nos termos da legislação vigente, até a data de publicação da referida lei complementar, conforme disposto no CAPT e nos parágrafos 1, segundo e terceiro de seu artigo 37. Até que sejam encerradas as atividades do Instituto na forma de seu estatuto, vedada a adesão de novos segurados. Artigo 144. A concessão de aposentadoria ao servidor público estadual vinculado ao regime próprio de previdência social que tenha cumprido os requisitos para obtenção desse benefício até a data de entrada em vigor da emenda que acrescentou este artigo ao ato das disposições constitucionais transitórias, bem como de pensão por morte aos respectivos dependentes, será assegurada a qualquer tempo, conforme os critérios da legislação vigente, na data em que foram atendidos os requisitos para a concessão da aposentadoria ou da pensão por morte. Parágrafo 1 Os proventos de aposentadoria devidos ao servidor público a que, a que se refere o CAPT e as pensões por morte devidas a seus dependentes, Serão calculados e reajustados de acordo com a legislação em vigor à época em que foram atendidos os requisitos nela estabelecidos para concessão desses benefícios. Parágrafo 2. Até que entre em vigor a lei de que trata, o parágrafo 20, vigésimo, do artigo 36 da Constituição do Estado, o servidor a que se refere o caput que optar por permanecer em atividade. Terá direito a abono de permanência equivalente ao valor de sua contribuição previdenciária até completar a idade para aposentadoria compulsória, desde que tenha cumprido todos os requisitos para aposentadoria voluntária como base. 1. Um, na linha A do inciso 3, do parágrafo 1, nos incisos 1 a 3, do parágrafo 4 e no parágrafo 5 do artigo 36. Da Constituição do Estado na redação vigente até a data de entrada em vigor da emenda que acrescentou este dispositivo ao ato das disposições constitucionais transitórias. Segundo, no artigo 2 do parágrafo 1 do artigo 3 ou no artigo 6 da emenda à Constituição da República número 41, de 19 de dezembro de 2003. Terceiro, no artigo 3 da Emenda à Constituição da República, número 47, de 5 de julho de 2005. Artigo 145. Até, até que entre em vigor lei que discipline os benefícios do regime próprio de previdência social, os servidores públicos ocupantes de cargo efetivo do Estado, aplica-se o disposto neste artigo, parágrafo 1. Os servidores públicos serão aposentados. Voluntariamente observados cumulativamente os seguintes requisitos: 62 anos de idade, se mulher, e 65 anos de idade, se homem. 25 anos de contribuição, desde que cumprido o tempo mínimo de 10 anos de efetivo exercício no serviço público e de 5 anos no cargo efetivo em que for concedida a aposentadoria. 2 por incapacidade permanente para o trabalho no cargo em que estiverem investidos, quando insuscetíveis de readaptação, hipótese em que será obrigatória a realização de avaliações periódicas para a verificação da continuidade das condições que ensejaram a concessão da aposentadoria. Terceiro, compulsoriamente na forma do disposto no inciso 3 do parágrafo 1 do artigo 36 da Constituição do Estado. Parágrafo 2 Os servidores públicos com direito à idade mínima ou tempo de contribuição distintos da regra geral para concessão de aposentadoria, na forma dos incisos segundo e terceiro do parágrafo quarto, alinear, A, e do parágrafo quinto do artigo 36 da Constituição do Estado, poderão aposentar-se observados os seguintes requisitos. 1. Um, policial do órgão que se refere o inciso terceiro do artigo 62 da Constituição do Estado, o policial civil do órgão a que se refere o inciso primeiro do artigo 136 da Constituição do Estado e o ocupante de cargo de agente penitenciário ou sócio-educativo aos 55 anos de idade com 30 anos de contribuição e 25 anos de efetivo exercício em cargos dessas carreiras. Dois, o servidor público cujas atividades sejam exercidas com efetiva exposição a agentes químicos, físicos ou biológicos prejudiciais à saúde ou a associação desses agentes vedada a caracterização por categoria profissional ou ocupação aos 60 anos de idade com 25 anos de efetiva exposição e contribuição, 10 anos de efetivo exercício de serviço público e 5 anos no cargo efetivo em que for concedida a aposentadoria. 3. O titular de cargo de professor aos 57 anos de idade, se mulher e aos 60 anos de idade, se homem, com 25 anos de contribuição exclusivamente em efetivo exercício das funções de magistério na educação infantil e no ensino fundamental e médio. 10 anos de efetivo exercício de serviço público e 5 anos no cargo efetivo em que for concedida a aposentadoria para ambos os sexos. Parágrafo terceiro, a aposentadoria que se refere ao inciso terceiro do parágrafo quarto alineado ao artigo 36 da Constituição e do Estado observará adicionalmente as condições e os requisitos estabelecidos no regime geral da Previdência Social naquilo em que não conflitarem com as regras específicas aplicáveis ao regime próprio de previdência social, vedada a conversão de tempo especial em comum. Parágrafo 4. Os proventos das aposentadorias concedidas nos termos do disposto neste artigo serão apurados na forma da lei. Artigo 146. O servidor público estadual que tenha ingressado no serviço público em cargo efetivo até a data de entrada em vigor da emenda, que acrescentou este dispositivo ao ato das disposições constitucionais transitórias, poderá aposentar-se voluntariamente quando preencher cumulativamente os seguintes requisitos: um, 55 anos de idade se mulher e 61 anos de idade se homem observado disposto no parágrafo 1 2 30 anos de contribuição se mulher e 35 anos de contribuição se homem 20 anos de efetivo exercício no serviço público 5 anos no cargo efetivo em que se dera a aposentadoria somatório da idade e do tempo de contribuição incluídas as frações equivalente a 86 pontos se mulher, e 97 pontos, se homem, observado disposto nos parágrafos 2º e 3º. Parágrafo 1 A partir de 1 de janeiro de 2022, a idade mínima que se refere ao inciso 1 do CAPT será de 56 anos de idade, se mulher, e 62 anos de idade, se homem. Parágrafo 2º. A partir de 1 de janeiro de 2021, a pontuação a que se refere ao inciso 5º do CAPT será, Será crescida de um ponto a cada ano, até atingir o um limite de 100 pontos, se mulher, e de 105 pontos, se homem. Parágrafo terceiro, A idade e o tempo de contribuição serão apurados em dias para o cálculo do somatório de pontos a que se referem o inciso 5 do CAPT e o parágrafo 2. Parágrafo 4. Para o titular do cargo de professor que comprovar exclusivamente tempo de efetivo exercício das funções de magistério na educação infantil e no ensino fundamental e médio, os requisitos de idade e de tempo de contribuição de que tratam o inciso primeiro e segundo do CAPT serão 1 50 anos de idade se mulher e 56 anos de idade se homem, e a partir de 1 de janeiro de 2022, 51 anos de idade se mulher e 57 anos de idade se homem. 2. 25 anos de contribuição se mulher e 30 anos de contribuição se homem. Parágrafo 5. O somatório da idade do tempo de contribuição de que trata o inciso 5 do CAPT, para servidores, os servidores e servidora, a que se refere o parágrafo 4, incluídas as frações, será de 81 pontos. Se mulher e 92 pontos, se homem, aos quais serão acrescidos, a partir de 1 de janeiro de 2021, um ponto a cada ano, até atingir o limite de 92 pontos, se mulher, e de 100 pontos, se homem. Parágrafo 6. Os proventos das aposentadorias concedidas nos termos deste artigo corresponderão: 1. Um, a totalidade da remuneração do servidor público no cargo efetivo em que se der a aposentadoria observado o disposto no parágrafo oitavo para o servidor público que tenha ingressado no serviço público em cargo efetivo até 31 de dezembro de 2003 e que não tenha feito a opção de que trata o parágrafo 16º do artigo 40 da Constituição da República desde que tenha a. no mínimo 62 anos de idade se mulher e 65 anos de idade se homem b. No mínimo 55 anos de idade, se mulher, e 60 anos de idade, se homem, no caso de titular de cargo de professor de que trata o parágrafo 4. Inciso segundo Ao valor apurado na forma da lei para o servidor público não contemplado no inciso 1. Um. Parágrafo 7. Os proventos das aposentadorias concedidas nos termos deste artigo não serão inferiores ao valor a que se refere o parágrafo 2º do artigo 201 da Constituição da República e serão reajustados de acordo com um dos seguintes critérios. 1. Um, de acordo com o disposto no artigo 7º da emenda à Constituição da República número 41 de 2003, se cumpridos os requisitos previstos no inciso 1 do parágrafo 6º. 2 nos termos estabelecidos para o regime geral de previdência social na hipótese prevista no inciso 2 do parágrafo 6º. Parágrafo 8º. Considera-se remuneração do servidor público no cargo efetivo para fins de cálculo dos proventos de aposentadoria com fundamento no disposto no inciso 1 do parágrafo 6º ou no inciso 1º do parágrafo 2º do artigo 147 deste ato. Das disposições constitucionais transitórias, o valor constituído pelo subsídio, pelo vencimento e pelas vantagens pecuniárias permanentes do cargo estabelecidos em lei, acrescidos dos adicionais de caráter individual e das vantagens pessoais permanentes, observados os seguintes critérios: 1. Um, se o cargo estiver sujeito a variações na carga horária, o valor das rubricas que refletem essa variação integrará o cálculo do valor da remuneração do servidor público no cargo efetivo em que se deu a aposentadoria, considerando-se a média aritmética simples dessa carga horária proporcional ao número de anos completos de recebimento e contribuição contínuos ou intercalados em relação ao tempo total exigido. Para a aposentadoria. 2. Se as vantagens pecuniárias permanentes foram variáveis por estarem vinculadas a indicadores de desempenho, produtividade ou situação similar, o valor dessas vantagens integrará o cálculo de remuneração do servidor público no cargo efetivo e será estabelecido pela média aritmética simples do indicador nos 10 anos anteriores à concessão do benefício da aposentadoria. Que será aplicada sobre o valor atual de referência das vantagens pecuniárias permanentes variáveis. Artigo 147. O servidor público estadual que tenha ingressado no serviço público em cargo efetivo até a data de, da entrada em vigor da emenda que acrescentou este dispositivo ao ato das disposições constitucionais transitórias poderá aposentar-se voluntariamente quando preencher cumulativamente os seguintes requisitos: 1. Um, 55 anos de idade se mulher e 60 anos de idade se homem. 2. 30 anos de contribuição se mulher e 35 anos de contribuição se homem. 3. 20 anos de efetivo exercício no serviço público e 5 anos no cargo efetivo em que se dera a aposentadoria. 4. Período adicional de contribuição correspondente a 50% do tempo que, na data da entrada em vigor, da emenda que acrescentou este dispositivo ao ato das disposições constitucionais transitórias, faltaria para atingir o tempo mínimo de contribuição referido no inciso segundo. Parágrafo 1. Para o professor que comprovar exclusivamente tempo de efetivo exercício das funções de magistério na educação infantil e no fundamental e médio, serão reduzidos em cinco anos para ambos os sexos os requisitos de idade. E de tempo de contribuição previstos nos incisos 1 e segundo do CAPT. Parágrafo 2 Os proventos das aposentadorias concedidas nos termos deste artigo corresponderão. 1. Um. A totalidade da remuneração no cargo efetivo em que se dera aposentadoria para o servidor público que tenha ingressado no serviço público em cargo efetivo até 31 de dezembro de 2003, e que não tenha feito a opção de que trata o parágrafo 16o do artigo 40 da Constituição da República, observado, disposto no parágrafo 8 º do artigo 146. Dois. A média aritmética simples dos, das maiores remunerações utilizadas como base para as contribuições do servidor aos regimes de previdência a que esteve vinculado, correspondentes a 80% de todo o período contributivo desde a competência julho de 1994 ou desde a competência do início da contribuição, se posterior àquela competência, para os demais servidores públicos ocupantes de cargo efetivo. Parágrafo 3 O valor das aposentadorias concedidas nos termos deste artigo não será inferior ao valor a que se refere o parágrafo 2º do artigo 201 da Constituição da República e será reajustado de uma das seguintes formas. 1. Um, de acordo com o disposto no artigo 7º da Emenda à Constituição da República, número 41 de 2003, se cumpridos os requisitos previstos no inciso 1º do parágrafo 2º. De acordo com a legislação aplicável ao regime geral da Previdência Social, na hipótese prevista no inciso 2 do parágrafo 2. Parágrafo 4 A média que se refere ao inciso 2 do parágrafo 2 será limitada ao valor máximo do salário de contribuição do regime geral de previdência social para o servidor que ingressou no serviço público em cargo efetivo após a implantação do regime de previdência complementar ou que tenha exercido. Opção correspondente, nos termos do disposto nos parágrafos 14 a 16 do artigo 40 da Constituição da República. Parágrafo 5. A idade mínima que se refere ao inciso 1 do CAPT será reduzida em um dia de idade para cada dia de contribuição que exceder o tempo de contribuição de que trata o inciso 2 do CAPT para o servidor público que tenha ingressado no serviço público em cargo efetivo até. 16 de dezembro de 1998. Artigo 148. O policial do órgão a que se refere o inciso terceiro do artigo 62 da Constituição e do Estado, o policial civil do órgão a que se refere o inciso primeiro do artigo 136 da Constituição e do Estado e o ocupante de cargo de agente penitenciário ou de agente socioeducativo que tenham ingressado na respectiva carreira até a data de entrada em vigor da emenda que acrescentou este dispositivo ao ato das disposições constitucionais transitórias poderão aposentar-se voluntariamente com proventos integrais e paritários, desde que observada a idade mínima de 53 anos para mulheres e 55 anos para homens, ou disposto no parágrafo 2, além dos requisitos previstos na legislação vigente. Parágrafo 1 Serão considerados tempo de exercício em cargo de natureza estritamente policial o tempo de atividade militar nas Forças Armadas, nas polícias militares e no corpo nos corpos de bombeiros militares e o tempo de atividade como agente penitenciário ou agente socioeducativo. Parágrafo 2 Os servidores de que trata o CAPT poderão aposentar-se aos 50 anos de idade se mulher e aos 53 anos de idade se homem, desde que cumprido Período adicional de contribuição correspondente a 50% do tempo que, na data de entrada em vigor da emenda que acrescentou este dispositivo aos, ao ato das disposições constitucionais transitórias, faltaria para atingir o tempo de contribuição previsto na legislação então vigente. Artigo 149. O servidor público que tenha ingressado no serviço público em cargo efetivo até a data. De entrada em vigor da emenda que acrescentou este dispositivo ao ato das disposições constitucionais transitórias e cujas atividades tenham sido exercidas com exposição a agentes químicos, físicos e biológicos prejudiciais à saúde, ou à associação desses agentes vedada a caracterização por categoria profissional ou ocupação, desde que cumprido o tempo mínimo de 20 anos de efetivo exercício no serviço público e de cinco anos no cargo efetivo em que for concedida a aposentadoria na forma dos artigos 57 e 58 da Lei Federal nº 8213 de 24 de julho de 1991, poderá aposentar-se quando a soma da sua idade com o tempo de contribuição e o tempo de exposição forem respectivamente de 1 66 pontos quando se tratar de atividade especial de 15 anos de efetiva exposição. 2. 76 pontos quando se tratar de atividade de atividade especial de 20 anos de efetiva exposição. 3. 86 pontos quando se tratar de atividade especial de 25 anos de efetiva exposição. Parágrafo 1 A idade e o tempo de contribuição serão apurados em dias para o cálculo da soma de pontos a que se refere o CAPT parágrafo segundo, o valor da aposentadoria de que trata este artigo será apurado na forma da lei. Artigo 150. Até que lei discipline o inciso 1 do parágrafo 4 alineado ao artigo 36 da Constituição do Estado, a aposentadoria do servidor público estadual com deficiência vinculada ao regime próprio de Previdência Social, desde que cumprido o tempo mínimo de 10 anos de efetivo exercício no serviço público e de cinco anos no cargo efetivo em que for concedida a aposentadoria, será concedida na forma da Lei Complementar Federal, número 142, de 8 de maio de 2013, inclusive quanto aos critérios de cálculo dos benefícios. Artigo 151, até que entre em vigor, lei de que trata o parágrafo 20 do artigo 36 da Constituição do Estado, o servidor público que cumprir as exigências para a concessão da aposentadoria voluntária nos termos dos artigos 145 a 150 deste ato das disposições constitucionais transitórias e que optar por permanecer em atividade terá direito a abono de permanência equivalente ao valor da sua contribuição previdenciária até completar a idade para aposentadoria compulsória. Artigo 152, o disposto no parágrafo 27, 27º do artigo 36 da Constituição do Estado, não se aplica complementações de aposentadorias e pensões concedidas até a data de entrada em vigor da emenda que acrescentou este ato, este dispositivo ao ato das disposições constitucionais transitórias. Artigo 153. O disposto no parágrafo 29 do artigo 36 da Constituição do Estado não se aplica a aposentadorias concedidas pelo Regime Geral de Previdência Social até a data de entrada em vigor da emenda que acrescentou este dispositivo ao ato das disposições constitucionais transitórias. Artigo 154. Ficam referendadas as alterações promovidas no artigo 149 da Constituição da República pelo artigo 1º da Emenda à Constituição da República número 103 de 12 de novembro de 2019, nos termos do inciso 2º do seu artigo 36. Artigo 155. Ficam referendadas as revogações previstas nos incisos 3º e 4º do artigo 35 da Emenda à Constituição da República número 103, de 2019, nos termos do inciso segundo do seu artigo 36. Artigo 6º. Ficam revogadas na Constituição do Estado: 1. Um, os parágrafos 3º e 22 do artigo 36. 2. parágrafo único do artigo 38. Artigo 7º. Esta emenda à Constituição entra em vigor na data de sua publicação. Este é o nosso parecer, senhor presidente, nobres colegas e população mineira. Em, em discussão, parecer, sobre a mesa, propostas de emendas de número 2 a 16 e 19 a 22. Desde receber a proposta. Ah, vou ler primeiro? Então, vamos ler primeiro. Proposta. Proposta de número 2 ah, tá. ao substitutivo 3, a proposta de emenda à Constituição número 55, de 20, da deputada Celise Laviola. Suprima-se os parágrafos 18, 18a, 18b, 18c e 18d do artigo 36 da redação, dada pelo artigo 2º, do substitutivo número 2 da PEC 55, 2020, desse a seguinte redação ao capítulo do artigo 2º. Artigo 2º, o capte dos parágrafos 1º, 2º, 4º e 5º, o inciso 2º do parágrafo 6º e os parágrafos 7º, 9º, 11º, 13º, 14º, 15º, 20 21º 25º do artigo 36 da Constituição do Estado passam a vigorar com a seguinte redação, ficando acrescentados ao mesmo artigo, o parágrafo 4º A, 16 A, 21 A, 26, 27, 28 e 29 a seguir. Deputada Celise Laviola. Proposta de emenda número 3 ao substitutivo de proposta de emenda à Constituição número 55, de autoria do deputado Sargento Rodrigues, desse a seguinte redação, dispositivo abaixo elencados. Artigo 1 A Constituição do Estado passa a vigorar com as seguintes alterações. O artigo 36. Aos servidores titulares de cargo de provimento efetivo, efetivo do Estado, incluído incluídas suas autarquias e fundações e é assegurado regime próprio de previdência social nos termos deste artigo de caráter contributivo e solidário mediante contribuição do Estado, dos servidores ativos, aposentados e pensionistas, observados critérios que preservem o equilíbrio financeiro e atuarial e que será gerido por instituição previdenciária de natureza pública instituída por lei. Parágrafo 4 A serão estabelecidos em, em lei complementar os critérios de idade e tempo de contribuição diferenciado para aposentadoria, inciso segundo, de ocupantes dos cargos de carreiras policiais, agente penitenciário, agente socioeducativo, auxiliar executivo de defesa social, assistente executivo de defesa social, analista executivo de defesa social e médico da área de defesa social e os membros da, da polícia legislativa que se referem ao inciso terceiro do artigo 62. Artigo 7 Até que entre em vigor Lei que disciplina os benefícios do regime próprio de previdência social de servidores públicos ocupantes do cargo de, estado, de cargo efetivo do Estado, aplica-se o disposto nesse artigo. Parágrafo 2. Servidores com direito à idade mínima ou tempo de contribuição distintos da regra geral para concessão de aposentadoria, na forma dos incisos 2 e 3, do parágrafo 4A e do parágrafo 5 do artigo 36 da Constituição, poderão aposentar-se observados os seguintes requisitos. Inciso primeiro, O policial do órgão a que se refere ao inciso 3 do artigo 62 da Constituição do Estado, o policial civil do órgão a que se refere ao inciso 1 do artigo 136 da Constituição do Estado, o ocupante de cargo de agente penitenciário ou sócio educativo de auxiliar executivo de defesa social, de assistente executivo de defesa social, de analista executivo de defesa social e de médico da área de defesa social, aos 55 anos de idade, com 30 anos de contribuição e 25 anos de efetivo cargo do efetivo exercício em cargo dessas carreiras para ambos os sexos. Artigo 10 Policial do órgão que se refere ao inciso terceiro do artigo 62 da Constituição do Estado, policial civil do órgão que se refere ao inciso primeiro do artigo 136 da Constituição do Estado e ocupante de cargo de agente penitenciário, ou sócio educativo, de auxiliar executivo de defesa social, de assistente executivo de defesa social, de analista executivo de defesa social e de médico da área de defesa social que tenham ingressado na respectiva carreira até a data de entrada em vigor desta emenda à Constituição, poderão aposentar-se, observada a idade mínima de 55 anos para ambos os sexos, além dos requisitos previstos na legislação vigente ou do disposto do parágrafo 2º. Parágrafo 1º. Serão considerados tempos de exercício em cargo de natureza estritamente policial o tempo de atividade militar nas forças armadas, nas polícias militares, nos corpos de bombeiros militares e o tempo de atividade como agente penitenciário ou sócio e como auxiliar executivo de defesa social, assistente executivo de defesa social, analista executivo de defesa social e médico da, de, da área de defesa social. Proposta de número 4, ao substitutivo número 3, a proposta de emenda à Constituição 55. Fica alterada a redação. De autoria do deputado também Sargento Rodrigues. Fica alterada a redação dos parágrafos 2o dos parágrafos e quarto do artigo 36 da Constituição do Estado de 89, dada pelo artigo 1o da proposta de emenda à Constituição de emenda constitucional número 55, de 20, incluído o parágrafo 30, aquele artigo nos seguintes termos. Artigo 36. Parágrafo 2o. Os proventos de aposentadoria não poderão ser inferiores ao valor mínima que se refere ao parágrafo 2 do artigo 201 da Constituição da República ou superiores ao limite máximo estabelecido para o Regime Geral de Previdência Social observado o disposto nos parágrafos 14, 16 e 30. Parágrafo 4º é vedada a adoção de requisitos ou critérios diferenciados para concessão de benefícios do Regime Próprio de Previdência Social do Estado ressalvado o disposto nos incisos 1º, 2 e 3º do parágrafo 4º a... Parágrafo 5o e 30. Parágrafo, pra, parágrafo 30. Para fins do disposto do parágrafo 4o desse, desse artigo, lei complementar estabelecerá requisitos e critérios diferenciados para a concessão de aposentadoria dos ocupantes dos cargos de carreiras policiais, agente penitenciário e agente socioeducativo e os membros da polícia legislativa, que se referem ao inciso 3 do artigo 62. Deputado Sargento Rodrigues também. Do mesmo deputado, sargento Rodrigues, proposta de emenda número 5 ao substitutivo 3 da emenda, proposta de emenda à Constituição número 55. Fica suprimido o artigo 10 da proposta de emenda constitucional número 55 de 20. Emenda também do deputado sargento Rodrigues. Emenda número 6 ao substitutivo 3 à proposta de emenda à Constituição 55. O artigo 10 da proposição de emenda à Constituição do, do Estado número 55 passa a vigorar com a seguinte redação. Artigo 10. O policial do órgão a que se refere o inciso 3 do artigo 62 da Constituição do Estado, o policial civil do órgão a que se refere o inciso 1 do artigo 136 da Constituição do Estado e o ocupante de cargo de agente penitenciário ou sócio-educativo que tenham ingressado na respectiva carreira até a data de entrada em vigor desta emenda à Constituição, poderão aposentar-se de acordo com a idade mínima de 55 anos para ambos os sexos e aplicáveis a estes. Os demais requisitos e critérios previstos na Lei Complementar 129, de 8 de novembro de 2013, ou de acordo com o disposto nos parágrafos 2 e 3. Parágrafo 1. Serão considerados tempo de exercício em cargo de natureza, de natureza estritamente policial, o tempo de atividade militar nas Forças Armadas, nas Polícias Militares e nos Corpos de Bombeiros Militares, e o tempo de atividade como agente penitenciário ou sócio-educativo, ainda que ocupe cargo em comissão ou função pública. Parágrafo 2 os servidores de que trata o caput que não tiverem com, completado na data de entrada em vigor desta emenda metade de 30, de 30 anos de contribuição para homens ou 25 para mulheres poderão aposentar se na forma da lei complementar estadual número 129 de 2013 desde que cumprido o período adicional de contribuição correspondente a dois meses para cada ano de contribuição faltante os servidores de que trata o caput que tiverem com, Completado. Na data de entrada em vigor desta emenda, metade de 30 anos de contribuição para homens, ou 25 para as mulheres, poderão aposentar-se na forma da lei complementar estadual número 129, de 13, desde que cumprido o período adicional de contribuição correspondente a um mês para cada ano de contribuição faltante. Também, do deputado Sargento Rodrigues. A emenda número 7 ao é substitutivo 3 da, da, da PEC 55. Fica acrescido o parágrafo 4º ao artigo 130 do ato das disposições transitórias da Constituição de 89. Artigo 130, parágrafo 4º, fica assegurado aos dependentes do policial do órgão a que se refere o inciso 3º do artigo 62 da Constituição do Estado... Do policial civil, do órgão a que se refere o inciso 1 do artigo 136 da Constituição do Estado e do ocupante de cargo de agente penitenciário ou socioeducativo que ingressou na respectiva carreira até a data entrada em vigor da Constituição, a concessão de pensão por morte correspondente à totalidade dos proventos ou da remuneração do servidor até o limite máximo estabelecido para os benefícios do regime geral de previdência social, acrescido de 70% da parcela excedente ao limite. Também do deputado Sargento Rodrigues, emenda 8, ao substitutivo 3 da PEC 55. O parágrafo 20, do artigo 36 da Constituição de 89 passa a vigorar com a seguinte redação. Artigo 36, parágrafo 20. Observados os critérios a serem estabelecidos em lei, o servidor titular de carga efetivo, que tenha completado as exigências para a aposentadoria voluntária que se opte por permanecer em atividade, terá direito ao abono de permanência equivalente ao valor da contribuição previdenciária até completar a idade para a aposentadoria compulsória. Do mesmo deputado, emenda número 9 ao substitutivo 3, a 55 de 20, fica revogado o parágrafo 11 do artigo 36 da Constituição do Estado de 89. Do mesmo deputado Sargento Rodrigues, proposta de emenda número 10 ao substitutivo 3... A PEC 55. Desse a seguinte redação ao inciso 4 do artigo 147. Inciso 4. Período adicional de contribuição correspondente a 30% do tempo que, na data da entrada em vigor da emenda que acrescentou este dispositivo, ao ato das disposições constitucionais transitórias, faltaria para atingir o tempo mínimo de contribuição referido no inciso 2. Também do mesmo deputado. Emenda número 11 a, ao substitutivo 3 da PEC 55. Desse a seguinte redação, inciso 1, parágrafo 2, do artigo 145. Inciso 1, policial do órgão a que se refere o inciso 3 do artigo 62 da Constituição do Estado, policial civil do órgão a que se refere o inciso 1 do artigo 136 da Constituição do Estado, e o ocupante de cargo de agente penitenciário ou sócio-educativo aos 50 anos de idade, com 30 anos de contribuição e 20 anos de efetivo exercício em cargo dessas carreiras para ambos os sexos também do mesmo deputado, sargento Rodrigues, proposta de emenda número 12, ao substitutivo 3 da PEC 55. dê a seguinte redação ao artigo 148. Artigo 148. O policial do órgão a que se refere o inciso terceiro da, do artigo 62 da Constituição do Estado, o policial do órgão a que se refere o inciso primeiro do artigo 136 da Constituição do Estado... E o ocupante de cargo de agente penitenciário ou de agente socioeducativo que tenham ingressado na, na respectiva carreira até a data de entrada em vigor da emenda que acrescentou este ato, este dispositivo ao ato das disposições constitucionais transitórias poderão aposentar-se na forma de lei complementar número 129, de 8 de novembro de 13, desde que observada a idade mínima de 50 anos para ambos os sexos, além dos requisitos previstos na Lei Complementar Federal 144, de 15 de maio de 14, e, da lei, e na Lei Complementar Federal número 51, de 20 de dezembro de 85, ou o disposto do parágrafo 2. Também do mesmo deputado, deputado Sargento Rodrigues, proposta de emenda número 13 ao substitutivo 3 da PEC 55. Desse a seguinte redação, parágrafo 2 do artigo 148. Parágrafo 2. Os servidores de que trata o CAPT poderão aposentar-se aos 50 anos de idade, desde que cumprido o período adicional de contribuição correspondente a 30%, que, na data de entrada em vigor da emenda que acrescentou este dispositivo ao ato das disposições condicionais transitórias, faltaria para atingir o tempo de contribuição previsto na legislação então vigente. Do mesmo deputado... Proposta de emenda número 14 ao substitutivo 3, a PEC 55. Desse a seguinte redação ao artigo 148, artigo 148, policial do órgão que se refere ao inciso 3 do artigo 62 da Constituição do Estado. Policial civil do órgão que se refere o inciso 1 do artigo 136 da Constituição do Estado. E o ocupante de cargo de agente penitenciário ou de agente socioeducativo e tenham ingressado na respectiva carreira até a data de entrada em vigor de emenda que acrescentou este dispositivo. Ao ato das disposições condicionais transitórias poderão aposentar-se, na forma de lei complementar nº 129 de 8 de novembro de 13, assegurada a paridade e integralidade, desde que observada a idade mínima de 53 anos para as mulheres e 55 anos para os homens. Além dos requisitos previstos na Lei Complementar Federal 144 e na Lei Complementar Federal 51, ou disposto. Parágrafo 2. Parágrafo 1, serão considerados considerados tempos de exercício em, cara, em cargo de natureza estritamente policial, o tempo de atividade militar nas forças armadas, nas polícias militares e nos corpos de bombeiros militares, e o tempo de atividade como agente penitenciário ou agente socioeducativo. Parágrafo 2. Os servidores que trata o CAPT poderão aposentar-se aos 50 anos de idade, desde que cumprido o período adicional de contribuição correspondente a 50% do tempo, que, na data de entrada em vigor da emenda, que acrescentou esse dispositivo ao hábito das disposições condicionais transitórias, faltaria para atingir o tempo de contribuição previsto na legislação, então, vigente. Do deputado Sargento Rodrigues, também, proposta emenda número 15, ao substitutivo 3 da PEC 55. Desse, a seguinte redação, inciso 3 do artigo 147 da DCT. Inciso terceiro, 15 anos de efetivo exercício no serviço público e 5 anos do cargo efetivo em que se, se dera aposentadoria. Também do mesmo deputado, a proposta de emenda, deputado Cássio, do deputado Sargento Rodrigues, de número 16, ao dispositivo ao substitutivo 3 da PEC 55. Desse, a seguinte redação, inciso 3 do artigo 146 da DCT. Inciso terceiro, 15 anos de efetivo exercício no serviço público. também esta de autoria do deputado Sargento Rodrigues, conjuntamente com o deputado João Leite. Propõe emenda à Constituição número 19 ao substitutivo 3 da PEC 55. dê a seguinte redação ao artigo 147. Artigo 147. O servidor público estadual que tem ingressado no serviço público em cargo efetivo até a data da entrada em vigor da emenda que acrescentou este dispositivo ao ato das disposições condicionais transitórias, poderá aposentar-se voluntariamente quando preencher cumulativamente os seguintes requisitos. 55 anos de idade se mulher, 60 anos de idade se homem, 30 anos de contribuição se mulher e 35 anos de contribuição se homem, 20 anos de efetivo exercício no serviço público e 5 anos no cargo efetivo em que der aposentadoria. Período adicional de contribuição correspondente a 30% do tempo que, na data de entrada em vigor da emenda que acrescentou este dispositivo ao ato das disposições constitucionais transitórias, faltaria para atingir o tempo mínimo de contribuição referido no inciso segundo. Parágrafo 1. Para o professor que comprovar exclusivamente o tempo de efetivo exercício das funções de magistério na educação infantil e no ensino fundamental e médio, serão reduzidos em cinco anos para ambos os sexos. Os requisitos de idade e de tempo de contribuição previstos nos incisos 1 e 2º do caput. Parágrafo 2 Os proventos das aposentadorias concedidos nos termos deste artigo corresponderão à totalidade da remuneração no cargo efetivo em que se der a aposentadoria para o servidor público que tem ingressado no serviço público em cargo efetivo até 31 de dezembro de 2003 e que não tenha feito a opção do que trato o parágrafo 16 do artigo 40 da Constituição da República, observado o disposto no parágrafo 8º do artigo 146... Inciso segundo, a totalidade da média aritmética simples de 80% das, das maiores remunerações utilizadas como base para as contribuições do servidor aos regimes de previdência a que este a que esteve vinculado desde a, desde a competência julho de 1994, ou desde a competência do início da contribuição. Parágrafo terceiro, o valor das aposentadorias concedidas nos termos deste artigo não será inferior ao valor a que se refere o parágrafo segundo do artigo 201 da Constituição da República e será reajustado de uma das seguintes formas. Inciso primeiro, de acordo com o disposto no artigo 7 da emenda à Constituição da República, número 41 de 2003, e se cumpridos os requisitos previstos no inciso 1 primeiro do parágrafo segundo. Inciso segundo. De acordo com a legislação aplicável ao regime geral de Previdência Social, na hipótese prevista no inciso 2, o parágrafo 2. Parágrafo 4. Parágrafo Servidores que ingressarem no serviço público em carga efetiva até 16 de dezembro de 1998 poderão optar pela redução das idades mínimas de que tratam o inciso 1 do caput em um dia de idade para cada dia de contribuição que exceder o tempo de contribuição previsto no inciso 2 do caput. A emenda 20 ao substitutivo 3 da PEC 55, também dos deputados João Leite e Sargento Rodrigues. Dessa a seguinte redação ao artigo 46. Artigo 46. O servidor público estadual que tem ingressado no serviço público em cargo efetivo até a data de entrada em vigor. Da emenda acrescentou este dispositivo ao ato das disposições transitórias, constitucionais transitórias, poderá aposentar-se voluntariamente quando preencher cumulativamente os seguintes requisitos: 55 anos de idade se mulher, 60 anos de idade se homem, observado o disposto, no parágrafo 1. 30 anos de contribuição se mulher e 35 anos de contribuição se homem, 20 anos de, de efetivo exercício do serviço público, 5 anos no cargo efetivo em que se der a aposentadoria somatório da idade e do tempo de contribuição incluídas as frações equivalente a 85 pontos se mulher e 95 pontos se homem observado o disposto no parágrafo segundo. Parágrafo 1 a partir de 1 de janeiro de 22, a idade mínima que se refere o inciso 1º do caput será de 56 anos de mulher e 61 anos e 61 anos de idade se homem. Parágrafo 2. A idade e o tempo de contribuição serão apurados em dias para cálculo do somatório de pontos a que se refere o inciso 5 do caput. Parágrafo 3. Para o titular do cargo de professor que comprovar exclusivamente tempo de efetivo exercício das funções de magistério na educação infantil e no ensino fundamental e médio, os requisitos de idade e de tempo de contribuição de que tratam os incisos 1 e 2 do, do caput serão. Inciso 1. 50 anos de idade se mulher e 56 anos de idade se homem, a partir de 1 de janeiro de e 51 anos de idade se mulher e 57 anos de idade se homem. 25 anos de contribuição se mulher e 30 anos de contribuição se homem. Parágrafo 4º, somatório da idade e do tempo de contribuição de que trata o inciso 5 do caput para os servidores a que se refere o parágrafo 4 incluídas as frações, será de 81 pontos se mulher 92 pontos e homem, aos quais serão acrescidos a partir de 1º de janeiro de 21, um ponto a cada ano, até atingir o limite de 92 pontos e mulheres de 100 pontos e homem. Parágrafo 5o. Os proventos das aposentadorias concedidos nos termos deste artigo corresponderão à totalidade da remuneração do servidor público no cargo efetivo em que se der a aposentadoria, observado o disposto no parágrafo 8 para o servidor público que tenha ingressado no serviço público em cargo efetivo, até 31 de dezembro de 2013, e que não tenha feito a opção de que trata o parágrafo 16 do artigo 40 da Constituição da República, desde que tenha, desde que tenha, no mínimo, 57 anos de, mulher, de idade se mulher e 60 anos de idade se homem, no caso do titular de cargo de professor de que trata o parágrafo 4, inciso 2, a totalidade da média aritmética simples de 80% das maiores remunerações. remunerações Utilizadas como base para as contribuições do servidor, do servidor aos regimes de previdência aos quais esteve vinculado desde a competência de julho de 94 ou desde a competência do início de sua contribuição. A proposta de emenda número 21 ao substitutivo número 3 da proposta de emenda à Constituição 55, também dos deputados Sargento Rodrigues e deputado João Leite. Desse é o seguinte, desse a seguinte redação ao inciso 1 do parágrafo 1º do artigo 36. Inciso 1 voluntariamente, desde que observada a idade mínima de 58 anos de idade se mulher e 63 anos de idade se homem, bem como o tempo de contribuição e os demais requisitos estabelecidos em lei complementar. E, finalmente, a proposta de emenda número 22 ao substitutivo 3 da PEC 55, também dos deputados Sargento Rodrigues e João Leite. Desse a seguinte redação à linha A do inciso 1 do parágrafo 1º do artigo 145, 145, e ao inciso 2 do artigo do parágrafo 2 do mesmo artigo. Artigo 145, parágrafo 1º, primeiro, inciso 1º. Primeiro. 58 anos de idade se mulher e 63 anos de idade se homem. Parágrafo 2 inciso 2 o servidor público cujas atividades sejam exercidas com efetiva exposição aos agentes químicos, físicos e biológicos prejudiciais à saúde ou à associação desses agentes vedada a caracterização por categoria profissional ou ocupação, com 25 anos de efetiva exposição e contribuição, dez anos de efetivo exercício de serviço público e 5 anos no cargo efetivo em que for concedida a aposentadoria. São essas emendas, desde receber a proposta de emenda número 1, por estar contemplada no parecer, e as propostas de emendas número 17 e 18, por guardarem semelhança com outras já recebidas. A, emenda, a proposta de emenda número 1 é da deputada Celise, a emenda 17 do deputado Sargento Rodrigues com o deputado João Leite e a 18 também do, sargento, do deputado Sargento Rodrigues com o deputado João Leite. Registro as presenças também já agradecendo os deputados, dele, deputado delegado Eli Grilo, que se faz presente remotamente, Deputado Celindo Citrocel, que também se faz presente remotamente. Deputado Gustavo Mitre que também se faz presente eh, remotamente. Assim como o deputado Virgílio Guimarães, que também se faz presente remotamente, Solicita ao deputado Cássio Soares, relator da matéria, que emita sua opinião sobre as propostas de emenda apresentadas. Senhor presidente, nobres colegas, deputados e deputadas. É, em razão da sua incompatibilidade com o ordenamento jurídico especialmente com a emenda constitucional número 103 de 2019 bem como não seguir as diretrizes quanto aos aspectos de mérito é, não acolhidas no substitutivo número 2, rejeito as emendas número 2 a 16 e 19 a 22 é o parecer senhor presidente. Obrigado ao deputado Cássio Soares para discutir Inscrito já está o deputado André Quintão, a quem eu passo a palavra. Boa noite, presidente, deputado Gustavo Valadares. Boa noite ao relator, deputado Cássio. Boa noite aos deputados e deputadas que acompanham remotamente. Não sei se a deputada Celice também está aí presencialmente. Eu, inicialmente, gostaria de parabenizar. Novamente, o, a deputada Celise está a cumprimentar também a deputada Celise. Eu queria é, cumprimentar o deputado Cássio Soares pelo esforço que tem feito no diálogo com as entidades, no cuidado técnico, no aprofundamento que tem conferido a uma matéria de tão grande relevância. E, nessa discussão, eu gostaria de mais uma vez esclarecer, de externalizar a posição do bloco Democracia e Luta. O nosso bloco desde o início entendeu que não seria o momento adequado de votação de uma reforma da previdência no meio de uma pandemia. Nós entendíamos que o governo deveria tão somente buscar o cumprimento da portaria do governo federal que exige é, isso já foi votado pelo Congresso, é, um valor médio de alíquotas é, por volta de 14%, podendo estabelecer um nível de progressividade, mas chegando nesse valor médio e deixasse para outros momentos mais à frente, fora da pandemia, com a participação presencial de entidades e dos próprios deputados e deputadas, o restante da matéria. Questão de cálculo de contribuição, regras de transição, é, papel do ipicêndio, todas as questões que o governo encaminhou. É, o governo ainda cometeu um equívoco de encaminhar é, questões de reforma administrativa, sindical, alterando políticas remuneratórias, e isso nós conseguimos né, é, barrar na Assembleia, no amplo é, entendimento dos líderes, na própria comissão. De Constituição e Justiça. Mas, infelizmente, não conseguimos separar a questão das alíquotas. O governo federal mudou sua portaria, tem-se, estados e municípios, a data de 30 de setembro para promover essa adequação. Então, a nossa posição permanece a mesma, conseguimos, né? É, no entendimento também com o Colégio de Líderes, com o presidente da Assembleia, realizamos um seminário em julho. Na Comissão do Trabalho, sob a presidência né, do deputado Celino de Sintrocel, é, conseguimos prorrogar ao máximo o prazo de tramitação, realizamos mais audiências públicas, ou seja, utilizamos regimentalmente o tempo para promover o debate com as entidades, que, infelizmente, o governo não fez. No âmbito da comissão especial, o deputado Cássio Soares fez inúmeras reuniões, né? então há que se reconhecer esse esforço. Travou um. Deputado André? Sua conexão, deputado André, não ficou. Deputado, tra... então, eu... Agora voltou. Voltou? Agora... Estava falando, deputado que deputado Gustavo Aladares, que a particip... nada substitui a participação presencial é, das entidades, dos servidores, servidoras e mesmo dos deputados e deputadas, mas há que se reconhecer o esforço do deputado Cássio. Então, eu queria é, dizer que a nossa posição continua a mesma, nós estamos trabalhando para que não se vote a PEC, que não se vote o PLC, Projeto de Lei Complementar, e, em função disso, nosso posicionamento já foi na semana passada, contrário é, à votação nessa comissão especial. Agora, eu queria é, registrar aqui, e foi bom que o presidente o deputado Gustavo Valadares fez no início da reunião, porque vários servidores, servidoras e entidades que talvez ou, ou não tiveram a informação completa ou não compreendem ninguém é obrigado a compreender né, o regimento da Assembleia. É, a partir do momento que o governador encaminhou um substitutivo, as pessoas ficaram muito preocupadas com o nosso voto contrário na comissão. É, eu recebi inúmeras mensagens no, desde sexta-feira, é, infelizmente, até pela dedicação que nós temos dado ao tema, é, no estudo técnico, na, nas leituras realizadas, nas reuniões remotas que estamos fazendo no Colégio de Líderes. Não foi possível responder a todos, mas eu queria aqui de maneira muito clara. Já fiz isso sexta-feira na discussão do, do, do projeto e da PEC, mas vou fazer aqui hoje na comissão. Hoje mesmo, né, em contato com o deputado Cássio, nós reiteramos a nossa posição. Se algum deputado ou deputada da base de governo for destacar e querer votar o substitutivo do governo na comissão, Aí nós votaremos com o deputado Cássio. Então não há nenhuma dúvida disso. Porque é óbvio que o relatório e o substitutivo apresentado pelo deputado Cássio é, aperfeiçoou do ponto de vista de redução de danos. É muito melhor, óbvio, do que o substitutivo que o governo apresentou. Por isso, inclusive, que eu faço questão de elogiar o trabalho e o esforço do deputado Cássio Soares. Então, se por acaso for votar um contra o outro, e isso vai depender aí do prosseguimento da reunião, é lógico que nós votaremos com o deputado Cássio, mesmo sabendo que no plenário a gente votará contra. Agora, se for uma votação só do parecer do deputado Cássio, aí o nosso voto, evidentemente, não vai alterar o resultado nós marcaremos sim a nossa posição, até porque para guardar a coerência desde o início e a coerência que manteremos no plenário, votando contra o conjunto da reforma e depois sim discutindo emendas, aperfeiçoamentos, porque nós também não somos irresponsáveis, não queremos só marcar a posição aqui, nós queremos que saia o melhor é, ou menos pior nesse caso, né? É, projeto ou PEC possíveis. Então, eu queria deixar isso muito claro. Então, se não houver nenhum destaque, se, é, como está no relatório do deputado Cássio, o substitutivo do, governo, do governador já estiver enterrado, aí nós vamos votar contra com muita tranquilidade, até porque essa será a nossa posição de plenário. Se, porventura, alguém destacar o substitutivo do governador, aí sim votaremos com o substitutivo do deputado Cássio porque aí nós temos responsabilidade também e como disse aí é reduzir o mal maior Então eu queria é, deixar isso aqui muito claro agradecer é, mais uma vez aí o, o esforço do deputado Cássio Soares mas fazer aí quem sabe esse último apelo né aproveitando a liderança do bloco de governo aí presente, para que o governo ainda reveja essa posição e que a gente, quem sabe, aí vote somente a adequação das alíquotas. Então, essa é a posição do Bloco Democracia e Lula. eu queria tranquilizar os servidores, servidoras, o nosso voto contrário não irá fortalecer o substitutivo do governador. Se isso acontecesse, obviamente, nós, que desde o início estamos fazendo reuniões. Com as entidades sindicais, fizemos várias, inclusive no mês de julho, conseguimos é, fatiar a reforma, conseguimos prorrogar o prazo é, na Comissão do Trabalho, é, permitir, inclusive, que muitos avanços do ponto de vista de redução de danos estejam ocorrendo. evidente que nós não comprometeríamos o servidor público, o seu futuro, o seu presente, com o nosso voto contrário, só por uma questão. De posicionamento político. Então, se não houver destaque, nós votaremos contrário eh, ao, ao não ao parecer ou ao esforço do deputado Castro, queria registrar isso. Votaremos contrário, porque nós, no plenário, vamos tentar derrotar toda a reforma. A gente entende que só deveríamos votar de maneira presencial nesse momento da pandemia, na adequação das alitas. Então, é isso, presidente. Muito obrigado. Muito obrigado, deputado André Quintão. Verificando aqui, não há outros oradores inscritos, encerra-se a discussão. Esta presidência esclarece aos deputados que, conforme o artigo 264 do regimento interno, o encaminhamento de votação da proposição deve, deve ser feito no seu todo, em conjunto com as emendas, mesmo que a votação se dê por partes. Informa ainda que anunciada a votação, esta poderá ser encaminhada pelo prazo de 10 minutos pelos membros desta comissão. A presidência informa que estão votando pela comissão os deputados Gustavo Aladares, deputado Cássio Soares, deputado Sábio Souza Cruz, deputado André Quintão e deputado Inácio Franco. A presidência informa ainda que será adotado o processo de votação nominal, indagando a cada membro por videoconferência ou presencialmente se votam sim, não ou em branco, conforme queiram votar a favor, contra ou em branco. Em votação, o parecer salvo propostas de emenda. Começando pelo deputado relator, deputado Cássio Soares. Senhor presidente, meu voto é sim. Deputado Sávio Souza Cruz. Senhor presidente, vo voto sim ao relatório do relator e acompanho o relator também, contrariamente ao substitutivo do governo. Deputado Inácio Franco. Voto com o relator, senhor presidente. Deputado com... And... Muito obrigado. Muito obrigado. Deputado André Quintão. Voto não, presidente. Ok. Eu voto sim, acompanhando também o nobre relator. Aprovado o parecer, salvo propostas de emenda. Em votação, as propostas de emenda de números, de número 2 a 16 e de 19 a 22, que receberam a, a, a opinião contrária do relator. Como vota? Os deputados também, por sua vez, cada um por sua vez, responderão sim não ou em branco, conforme queiram votar a favor, contra ou em branco. Como voto, o deputado Cássio Soares? Voto pela rejeição das emendas propostas. Deputado Sávio Souza Cruz? Acompanhe o relator. Voto contra as emendas. Deputado Inácio Franco. Deputado Inácio Franco, desbloqueie o microfone, o áudio. O áudio. Também voto com o relator, senhor presidente. Muito bem. Deputado. As emendas 2 a 16, 19 a 22. Muito bem. muito obrigado, deputado Inácio, deputado André, então. Voto em branco, presidente. Voto em branco, deputado André, então. Este deputado acompanha também o relator pela rejeição das emendas. Estão rejeitadas as propostas de emenda de número 2 a 16, de 19 a 22. Indago ao relator se está de acordo com as alterações aprovadas por esta comissão. Não preciso Posso pular isso? Então vou pular. esqueçam isso que eu falei por último aqui agora. Quem? Deputado André, eu não vi que Vossa Excelência queria encaminhar. Me perdoe, tá? Me perdoe. Eu vou lhe conceder a declaração de voto. Não sei se ficará satisfeito com isso. Lhe concedo até um tempo a mais, se necessário. Viu? Perdão. Não, presidente, eu entendo. Sei que é, foi é, pelas dificuldades mesmo do trabalho é, remoto, né? sei que não foi nenhuma questão política, até porque já tinha explicitado aqui minha posição na discussão. Mas no encaminhamento que eu solicitei, era exatamente para é, esclarecer que, como não houve destaque ao substitutivo número 3 do governo, que é péssimo, dos péssimos. É, então, eu fiquei à vontade de votar contrariamente ao parecer do deputado Cássio Soares, porque, obviamente, uma vez aqui aprovado, o que irá a plenário é o parecer é, do deputado Cássio com o substitutivo, é, e, portanto, lá nós manteremos né, nossa posição, mas se for aprovado. O que será aprovado não será o péssimo dos péssimos apresentado pelo governador, e sim o relatório do deputado Cássio, onde ele se esforçou muito, inclusive, fazendo as mediações com os sindicatos. Então, eu, queria, eu iria fazer esse encaminhamento para deixar claro, mas não prejudicou o, é, é, o processo, até porque eu estou tendo oportunidade agora nessa declaração de voto e a questão das emendas, é, deputado, sinceramente, é, essa é a limitação do, do trabalho remoto, né? Elas foram lidas, ó, mas é, exigiriam, obviamente, uma análise é, maior. Tenho certeza que elas poderão ser destacadas em plenário. Os próprios autores e a autora das emendas é, poderão ter esse expediente, inclusive apresentar também em segundo turno para que a gente possa é, com mais conhecimento, né? Da, da, das emendas, ter um posicionamento mais claro. Eu acredito até que devam ter emendas aí, é, coincidentes com algumas que o, o, o Bloco também já apresentou em, em plenário. Então, por isso que eu votei em branco, e até porque nosso posicionamento é de não votar é, a reforma da Previdência. Caso a reforma seja é, aprovada, né, que eu acho pouco provável, mas né, se for aprovada, em primeiro turno, aí sim o bloco Democracia e Luta também tem algumas é, sugestões e a gente vai tentar traduzir isso é, em propostas objetivas. Mas então era, era só para mais uma vez né, tranquilizar, principalmente eu, eu respondo todas as mensagens que chegam, mas como elas foram em número muito é, esse, esse grande, né, um número imenso de mensagens, não foi possível esclarecer. Então estou fazendo aqui mais uma vez. Né? É, nós rejeitamos o substitutivo do governador, repito, péssimo dos péssimos, porque anulava toda a redução de danos realizada pelo relator, deputado Cássio Soares. É, mas como o relator nos deu essa garantia e cumpriu, de que é, o seu relatório não acataria o substitutivo do governador, é, e não houve destaque por parte da base do governo, né? Em relação ao substitutivo do governador, nós ficamos aqui à vontade para votar contrariamente, sabendo que isso não traria nenhum prejuízo ao servidor. O prejuízo que está sendo é, carreado para o servidor é por causa do governador Romeu Zeno. O que a Assembleia está tentando fazer é reduzir esse malefício. No meio de uma pandemia, com a Assembleia praticamente fechada, é, e sem a participação presencial dos próprios deputados e deputadas. Então, essa é a minha declaração de voto, presidente. Muito obrigado, deputado André. Mais uma vez, pedindo perdão que eu não vi a tempo a sua manifestação para encaminhamento das, das matérias, tá bem? Peço desculpas, mais uma vez. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência determina a lavratura da ata, desconvoca as reuniões previstas para amanhã, dia 1º do 9, às 10h14 e 15h30 e também às 17h e encerra os trabalhos.